Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Hoje a gente vai falar de um carrinho amarelo, mas não é esse daqui não. Quem quer ver o Pikachu do Ricardinho CF é outro vídeo, quem tá gravando é meu irmão. Inclusive, assiste a pintura desse carro, nesse tom de amarelo, no card aqui em cima. Hoje nós vamos falar é de GTI amarelo Sunny. Pô, Gui, o carro mudou, o carro tá diferente. Peraí, deixa eu limpar a mão aqui, que eu meti a mão, tava gravando o vídeo da Audi. Hoje o vídeo é do amarelo Sunny. Ele já está bem avançado na parte da montagem, porque eu não consegui acompanhar toda a montagem. A gente está em época de doença, a gente está com metade da equipe trabalhando, então eu estou com algumas funções acumuladas. Eu compro peça, eu faço atendimento de cliente, muitas vezes eu vou buscar peça, eu tenho que fazer orçamento, eu tenho que tomar conta da oficina. Eu e meu irmão estamos como fazia tempo que a gente não trabalhava, hein? Porque eu estou chegando aqui todo dia, 6h30 da manhã, saio daqui 8, 10 horas da noite. Ontem, que foi, hoje é quinta-feira, é na quarta-feira ontem, não sei que dia que o vídeo vai pro ar, mas ontem eu trabalhei das 6 da manhã à 12h30, que eu ainda fui buscar umas peças pro GTI Azul Mônaco, que tá lá em São Carlos com meu amigo Pedrinho. Mas vamos falar da montagem. Esse carro já começou a ser realizada a montagem. No último vídeo que foi pro ar, vocês acompanharam a parte mecânica do carro, a gente montando toda a parte mecânica e a riqueza, a quantidade de detalhes de peças novas e originais. Então, como chegou a montagem do carro, isso não poderia ser diferente, né? A montagem do carro também conta com muitas peças novas e originais. O que, que nós já fizemos? Colocamos as portas no lugar, já montamos o painel de instrumentos, parte elétrica debaixo do painel já está toda no lugar também, portas no lugar, a gente está alinhando as portas, tampa traseira, a gente ainda não colocou os vidros, porque o GTI tem aquele conjunto de adesivos, aquela faixa de coluna preta que tem que ser colocada antes do vidro. Inclusive, até o brucutu tem que tirar daqui, porque o adesivo vai por aqui por baixo também. Vocês acompanharam até agora há pouco que o Gustavo, que está me ajudando, novo funcionário do marketing da Tony Mac, que estava me ajudando a gravar, pegou algumas imagens, vocês viram que o vidro estava no lugar. Mas já arranca fora o vidro, que a gente precisa colocar os adesivos de novo. Montamos as lanternas, alguns detalhezinhos. E uma coisa que ficou mais linda do mundo foi o jogo de friso lateral que a gente já começou a montar. Desse lado esquerdo, bem o lado escuro, hein? Eu queria mostrar isso em detalhe, mas tá bem do lado escuro. Mas eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco, ó, o alinhamento dele. A furação das peças do carro, a gente não mudou nada, né? Já tava furado para-lama, porta, lateral, então a gente não precisou mexer. Diferente do Gol GTS que nós fizemos, que nós tivemos que alinhar e fazer a furação. Aqui já tava furado, então o alinhamento, a montagem foi fácil. O alinhamento foi fácil e as peças estavam muito boas. Nós fizemos um trabalho de recuperação dessas peças. Quem não viu esse vídeo, clica no card aqui em cima também, ó, e dá uma olhada no detalhe, a recuperação e pintura que nós fizemos nesse jogo de apliques. Aqui do 93 ele tem a parte cinza, ele tem a parte prata, ele tem a textura correta que tem que ser utilizada, ele não pode ficar muito liso nem muito grosso, e nós recuperamos todo esse jogo de apliques, desde, não vou virar esse daqui porque tá bem, vai cair as arruelinhas que tá ali em cima, desde os paralamas, caixa de ar, das laterais. A gente tá fazendo agora lá na pintura, eu vou mostrar pra vocês o aplique da tampa traseira, que ele tem uma parte fosca e uma parte brilhosa, será que existe isso? Ele tem uma parte brilhante aqui nas laterais e o meio é fosco. A gente tá fazendo também os revestimentos das duas colunas, ali onde tem o logo GTI, para ficar tudo novo. Esse vídeo vai ser da montagem, eu vou mostrar um pouco, acompanhar junto aqui com o Marcelo, que é quem está fazendo a montagem do carro, a instalação dos apliques, para vocês verem de perto que forma que esse carro vai tomando agora na montagem. Deixa eu mostrar lá na pintura os apliques, não sei se já pintaram, o pessoal está voltando agora do almoço, o colorista ainda não voltou do almoço, deixa eu ver se os apliques estão aqui dentro, aqui ó. Esse daqui é o da tampa traseira. Eu ainda vou fazer um vídeo mostrando tudo isso daqui, tá? Sistema de colorimetria, como que é feito uma tinta, qual a mistura que deve ser feita, qual que é a proporção. Eu ainda vou fazer um vídeo aqui dentro do laboratório mostrando tudo. O aplique que eu peguei aqui na mão agora é o aplique da que vai no painel traseiro. Deixa eu colocar ele aqui para mostrar para vocês. Ele também é uma peça original Volkswagen. Porém, não é uma peça nova, então a gente vai fazer um trabalho de recuperação. Ela já tinha sido pintada, porém não está numa textura legal. A gente vai fazer um trabalho de recuperação da peça toda, tanto da parte central, que é no fosco,
quanto na parte lateral, que é brilhante. O mesmo para as molduras de coluna, ali onde vai o logozinho, GTI, GTS, sabe? Na mesma textura também, sempre acompanhando a textura que nós fizemos nos para-choques. Toda a textura dessas peças são iguais. Preparando os apliques para montar no Gol, a parte superior dele, do aplique original, é toda com parafuso e porca naquela furação que já tem na porta do GTI, tá? A porta de GTI e GTS já tem a furação. Porta do CL, do GL, dos outros modelos não tem furação, tem que fazer o furo de acordo com a medida de cada peça, ou se for utilizar uma moldura paralela, que não é o caso dessa também, ela é só presa com dupla face. A original, na base de baixo aqui, ó, é colocado dupla face, ele encosta na parte de baixo da porta e aqui na parte de cima é parafuso e porca. Porca e arruela, coloca uma coelhinha de pressão para não soltar a porca e a gente já vai começar a montar tudo aqui no carro. Chegamos na parte da montagem do Gol, que requer um cuidado danado. Rapaz, é a montagem dos frisos no para-choque. Para-choque a gente já fez todo aquele trabalho de reparação junto com os frisos laterais. E os frisos originais são de alumínio. Tem muito Gol que vocês veem por aí, que é um friso, uma borrachinha lá, com uma dupla face, que eles colocam no para-choque dianteiro. Por quê? Esse friso é caro de comprar e instalar ele dá um trabalho ferrado, além de ter um cuidado absurdo. Muita gente não sabe como instalar esses frisos. Depois do vídeo que eu fiz da montagem desses frisos no Gol GTS, já apareceu uma meia dúzia de carro aqui, só para montar. Não vem nem o carro, o cliente traz os para-choques, traz os frisos e a gente monta. A gente faz esse tipo de trabalho, aí dá um trabalhão danado. É pelo menos um dia inteiro de trabalho. Quanto tá fácil é um dia inteiro de trabalho para montar isso aqui. Então bora montar esse daqui. Ele vem com uma cavidade pra gente colocar aquele suporte, as espadinhas que a gente chama. Pelo menos esse daqui, ó, não sei quem fez esse friso, mas pelo menos a espadinha já vem torcida. O outro dia a gente montou um de uma Paraty que a espadinha não veio nem torcida assim, ó, ela veio reta. Então esse daqui já tá mais fácil. Primeiro a gente vai pegar o ângulo do para-choque, colocar uma fita pra cortar, e corta aquela pontinha dele. Ele vem com um furo, que o pessoal faz esse furinho na hora de fazer a pintura. É uma pintura eletrostática aí. Tem que arrancar essa ponta, que esse furo não tem nada a ver. Aí a gente corta o friso aqui no ângulo. E depois a gente vai descascar essa parte onde vai a espada. Pra ele ficar só a parte externa dele. Estão vendo? A câmera não tá conseguindo focar. Vai ficar só a parte externa. Então, está acabando a bateria. Então ele fica assim, ó. A gente tira a capinha dele, ele fica mais frágil, faz ele chanfrado para ter o ângulo e depois a gente dobra ele um pouquinho para dentro. Estão enxergando como a gente conseguiu dobrar ele um pouquinho para dentro? Agora eu vou colocar no lugar só para vocês verem. Você pega ele aí, Marcelo, por favor. Como que fica o acabamento dele dobrado? Você não consegue ver a parte interna, estão vendo? A ideia é essa daqui. Agora a gente vai colocando as espadinhas e chega aqui, tem uma outra manha, ó, que a gente tem que esquentar ele para fazer essa dobra sem estragar a pintura. Agora o que a gente está fazendo? Colocando aquelas espadinhas que eu falei, que ela corre dentro do friso e daí entra aqui dentro do para-choque e a gente dobra ela para o friso ficar bem junto do para-choque. Colocou, alinhou, segura o friso para dentro para ele ficar bem rente o para-choque, ó, e com a outra mão a gente dobra aqui dentro. Mesma coisa aqui, se preocupe sempre em fazer um bem perto da curva, que agora como a gente vai aquecer, se você coloca um longe da curva, quando você dobra aqui, aqui ele pula para fora. Então, deixa ele bem alinhadinho aqui, ó, com o acabamento que a gente fez. E daí aqui para cima, a gente agora vai ter que aquecer ele. Então ficou um grampo bem perto da curva e logo depois da curva a gente põe outro, ó. Aqui em quatro dedos a gente põe dois grampos. Agora vem a manha. E você aquecer com o soprador térmico o friso lateral. Não pode aquecer muito, porque senão você cria uma bolha
no, na pintura, você levanta a pintura. Você tem que aquecer ao ponto dele você conseguir flexionar o friso. Se preocupa sempre, agora é a hora de você se preocupar em deixar ele bem alinhado aqui com o final para não ficar feio, ó. Tá alinhado no lugar. Soprador térmico, aquele que você compra também na loja do mecânico. Segura o freezer para ele não sair da posição aqui embaixo, para ele ficar alinhado. Do jeito que você vai aquecendo, você vai dobrando ele. Duas coisas que tem que tomar cuidado na hora de aquecer o freezer. Se você aquecer muito o freezer, você estraga. Se você aquecer muito o para-choque, você levanta uma bolha no para-choque também. Então são uma hora que você tem que prestar muita atenção no que você está fazendo. E ele tende a ficar um pouco levantado aqui logo depois da curva, ó. Então a gente vai colocar uma espada bem aqui perto para ele ficar... Ah, tá quente. Para ele ficar para baixo aí, bem para baixo. Vamos colocar as espadinhas aqui dentro de novo. Fazer os furos aí. Aí, a gente vai colocando a espadinha até onde a gente quer. A gente vai deixar uma aqui bem perto da curva, ó. Quando eu falo bem perto mesmo, tá? Bem perto da curva, só marca mais ou menos. Depois a gente tira ela, faz um furinho e coloca uma aqui. E aqui ao longo da traseira, peça, se você for comprar, quem conhece o fornecedor que faz esses frisos, eu não conheço particularmente, eu nunca comprei. Sempre os clientes que compram e mandam. Mas quando você pedir esse friso, pede para ele mandar sempre umas presilhinhas a mais, porque a quantidade que eles mandam, às vezes o friso fica um pouco folgado no para-choque. É melhor você pedir uma quantidade um pouco a mais, é melhor sobrar do que faltar, né? Eu tô dizendo para vocês, 20 centímetros é uma média boa de espaço, tá? Só quando chega nas curvas que você tem que aproximar isso para 5 centímetros. Tem que tomar esse cuidado. E daí a gente vai colocando... Tá vendo que a gente vai colocando as espadas no lugar, mas a gente não vai dobrando ainda. Até pra gente poder fazer a dobra de lá e ver que tamanho vai ficar o freezer pra gente conseguir, se for o caso, colocar mais. Pô, aqui no meio ficou um pouco espaçado, Gui. Então a gente coloca mais uma, não tira uma daqui, coloca mais uma passando até aqui. Vamos ver se colocando todas elas no furo só, sem dobrar, se ela já fica com um acabamento legal. Vamos ver como... A ideia de você não coloca um grampo por vez e já dobra. Não, vai sempre medindo, coloca uns dois, três, dobra um, ficou meio folgado. Solta esse, coloca um outro, a gente colocou um outro mais próximo aqui para dar uma melhorada. E assim até o final. Geralmente ele fica mais forçado logo depois da curva. Logo um pouco antes e logo depois da curva. No restante do para-choque, na parte reta, ele acompanha super bem. Facinho, não dá trabalho nenhum. E a gente vai chegar na parte final, que é a parte que não pode errar de jeito nenhum. Mesma coisa que a gente fez lá, a gente fez aqui. Só que lá a gente tinha chance de errar, porque o friso é grande. Aqui errou uma vez, joga o friso fora. Tipo, ficou maior, corta o teco mais. Ficou menor, ferrou. Ó, o que que aconteceu? Como do lado de lá já quis ficar meio levantado, a gente colocou um outro bem perto aqui da curva. Vamos dar aquela esticada nele. Dobra um. Vamos aquecer um aqui, mano. Tem que virar aqui, ó. Tem que virar. Não dá pra ver? Bem no meio aqui. Ele ficou bem na aba lá, ó. Bem no suco, a gente não consegue dobrar ele por conta desse outro suco. Desse outro vinco que tem aqui dentro. Desse outro frisinho que tem aqui dentro. Então a gente vai fazer um cortinho pra conseguir dobrar ele e ficar ele bem perto. E daí estamos chegando no final. Eu não vou gravar no vídeo os dois para-choques, não vou gravar um só, porque rapaz. Dá muito trabalho fazer e gravar. Pra vocês está sendo aí 2-3 minutos de vídeo. Pra gente já passou quase o dia inteiro para fazer isso aqui. E vamos de novo agora. As espadinhas viradas lá dentro. Vamos pro aquecimento. Tomando cuidado para não aquecer muito, não estragar a pintura do friso, muito menos a do para-choque. Olha, ele quer levantar aqui. O friso todo instalado no para-choque todo. Aqui é cola só. Cola da fita crepe que ele vem embalado. E agora chegou a hora de finalizar. Então se você errar nessa hora, você joga tudo isso que você fez até agora fora. Então aqui a gente tem que cortar ele um pouco maior, porque se a gente cortar ele rente, ele fica sem acabamento. Corta ele um pouco maior, vai descascando por dentro e dobra. Só não sei se eu vou conseguir fazer e filmar ao mesmo tempo. Mas já mostro pronto. Ele tem que ficar bem alinhadinho também aqui com o final. E daí ele cobre
deu uma descascadinha aqui na ponta, a gente pega uma tintinha vermelha e dá uma pincelada, mas pelo menos ele cobre o fechamento do friso igual esse daqui, ó. Aqui esse daqui é mais fácil fazer, porque você faz com ele no esmeril, com o friso fora. Esse daqui é super fácil, o primeiro é fácil. O problema é o segundo, mas ficou com um acabamento bom. Ficou alinhadinho com o para-choque, a ideia era essa. Ficou assim montado, agora o outro eu não vou filmar não. Rapaz, eu vou filmar só pronto. Ficou assim então, com os para-choques montados. Eu filmei lá a instalação do traseiro, dianteiro, a gente fez junto, eu e o Marcelo, e ficou assim a montagem dos para-choques. O friso de metal dá outra vida pro para-choque, né? Do que aquele plastiquinho que vende por aí. Agora a gente ia começar a montar a parte interna, mas antes disso, nós chamamos o nosso amigo Ronaldo. Ronaldo mascarado agora. Agora porque ele tá parecendo um minerador mesmo. O cara que trabalha em mina, a lanterninha na cabeça e a máscara. É, o Ronaldo já fez a segunda etapa já que ele tá fazendo o carro. O Ronaldo, pra quem não conhece, é do Estúdio Car Market. No Instagram ele tá como Carro Novo de Novo. Dá uma olhada no Instagram, começa a seguir, porque é o Ronaldo que faz todos os carros que vocês veem aqui da Tony Mac. Todos os carros famosos, todos os carros de serviço grande, restauração. É o Ronaldo que faz. O primeiro que ele fez foi o Corolla, né? Não, foi o GTS. Ah, é. O primeiro que ele fez foi o GTS, que ele fez aqui na oficina. O Corolla do Clebin. Depois ele fez um trabalho de vitrificação também do GTS, né? Ele foi lá pra você. Depois veio o Corolla do Clebin, que ele fez um trabalho sensacional. Clica no card aqui em cima pra você ver o vídeo. E daí, na hora de fazer todo o trabalho de higienização, até o próprio cliente exigiu. Meu, eu quero que quem faça o trabalho no Gol seja o Ronaldo lá do Estúdio Car Market. E ele pediu, meu, ele falou, eu quero higienizar desde antes de montar o carro. Então o Ronaldo já fez toda a parte de baixo do assoalho do carro. Esse dia eu não tava aqui, eu não gravei. E agora ele tá fazendo toda a parte interna do carro, todo o detalhamento já de painel, porque esse carro, a próxima etapa, é montar a tapeçaria interna toda dele. Então vamos dar um talento em tudo pra ele poder montar a tapeçaria e depois esse carro voltar pra gente poder finalizar. No trabalho que o Ronaldo fez aqui dentro do carro. Agora sim a gente pode começar a montar toda a parte interna. A gente não, porque esse carro na verdade vai para ser montado toda a tapeçaria dele em um outro lugar. Mas a gente deu um talento para ele poder ir limpinho para lá. Tanto na parte interna e na parte externa. E assim ficou o carro mais uma vez limpo e higienizado pelo nosso amigo Ronaldo do Estúdio Car Market, que inclusive, a partir de hoje, está começando a fazer alguns trabalhos delivery, né, Ronaldo? É isso aí, pessoal, devido à nossa pandemia aí, a gente tem que estar se reinventando, né? Então, vamos começar a fazer um delivery aí para poder ajudar no dia a dia aí, né? Quem quiser fazer trabalho de higienização, vitrificação, lavagem técnica, meu... O que eu preciso para deixar o carro novo de novo? Entra no Instagram do Ronaldo...
entre em contato com ele pelo direct do Instagram e a gente agende o seu serviço. É isso aí, beleza? Então, agora vamos colocar uma capa no gol, que a próxima etapa dele não vai ser realizada aqui na Tony Mac. Depois ele volta para a Tony Mac para a gente poder finalizar, fixar tudo, os para-choques a gente só encaixou no lugar. Falta colocar os frisos ainda, os vermelhinhos do jogo de friso, falta colocar os vidros e os adesivos aqui da faixa de colunas do carro. Tem muita coisa ainda pela frente. O carro tomou forma, mas ainda tá, tem chão ainda para poder ficar pronto. Valeu, obrigado a todo mundo. Aproveitando, ó, não sei se o pessoal reparou na camisa que eu estou utilizando, você pode ter essa camisa também, vários outros modelos da Tony Mac, lá no site tonymacstore.com.br. A gente criou um site para vender os nossos produtos que vocês já pediam há muito tempo. Então acessa lá, escolha seu produto, receba aí na sua casa e sempre dê uma olhada na descrição do vídeo para você não perder nenhum benefício que os nossos parceiros patrocinadores oferecem para vocês. Ferramentas com desconto na loja do mecânico, pneus com desconto na Pneu Store. Tem também um benefício com a cor automotivo. Dá uma olhada sempre na descrição do vídeo para você não perder nada. Vou me despedindo do gol, agradecendo também ao Ronaldo, Estúdio Car Market, carro novo de novo. Valeu pela parceria. Até o próximo serviço. Tchau. Quem não viu, quem quer... Peraí que eu tô com a mão cheia de óleo. Segura aí que tá chacoalhando um pouco. Deixa eu ver uma coisa. Ele sempre vem... Marcelo, tá pra baixo ainda. Ah, não. Aí.